com pessoas que foram encontradas. E de que foi do país de Pedro? O que é que você fez? Essa é a Feira de Animais de Cacimba de Baixo, em Santa Cruz do Capibaribe, Pernambuco, onde o homem do campo se encontra. E hoje é domingo, 20 de fevereiro de 2022. Vamos fazer aqui, né, pessoal? Mostrar o que tem aqui nessa feira aqui de Cacimba de Baixo, né? Tô vendo que tem galinha ali, ó. Tem galinha, tem galo. Seu Romero tá ali com alguns animais. Seu Isaías tá por aqui. Ele tava aqui agora, deve ter saído para entregar algum animal. Mas esses aqui são os animais do seu Isaías aqui, ó. Esses aqui são os animais de seu Isaías, pessoal. Pelo meu entender, aí tem animal aí, mais ou menos aí de R$200, né? R$200 pra frente. Era bom que ele chegasse aqui pra gente perguntar, né? Pessoal aqui olhando, querendo comprar. Mas vocês aí, eu dei uma saidinha, pessoal. Qualquer coisa, eu deixo o contato dele aí na tela, caso você queira saber, né? Só é ligar pra ele aí. Olhar o movimento aqui, ó. Aqui temos os bonitão aqui, ó. Oi, meu pai. Olha aí, rapaz. Tá negociando aí com essas quatro tão bonitão, né? Quatro fêmeas. Acho que é daquela raça Santa Inês. Quanto tá as quatro, amigo? 2.000 as quatro, ó. 2.000 as quatro. É Santinês, né? Santinês, né? Santinês. 2.000. Ó, que animais de qualidade, pessoal. E essa aqui, patrão? E essa aqui? 250 cabritas. Isso, agora aquelas ali estão. Aquelas ali estão bonitas, viu? Na hora. Se não vender aqui, amanhã tá em Santa Cruz. Na feira de Santa Cruz, perto do seu Zahia. Pronto, beleza. Na hora. Telefone, o senhor tem ou tem que vir pra feira? Tem. Deixa aí seu telefone, amigo. É 87-96-01-3715. 87 o DDD. É, o DDD. Isso, pronto, valeu. Como é seu nome? Braza. Isso, Braza, valeu. Olha aí, pessoal, se ele não vender aqui, vou torcer pra ele vender aqui, né? Mas se ele não vender, amanhã vai estar em Santa Cruz, só é você ligar pra ele. Valeu, seu braço, obrigado, viu? Na hora. Obrigado. Seu Isaías não chegou. Pronto, seu Isaías vem aí, pessoal. Seu Isaías vem ali. Vamos ver como tá de seu Isaías aqui, né? Seu Isaías, a sua tá a partir de quanto, seu Isaías? A partir de 200. A partir do fogo, que eu imaginei. Mais ou menos a 200, de 200 pra frente. Aí, pessoal, qualquer coisa é só falar com o seu Isaías, viu? Isso, seu Isaías, obrigado, viu? Obrigado, seu Isaías, que tempo sempre tem, pessoal. Ó, aqui, ali tem um pouquinho também, ó. O poiquinho, ó. Ó, o poiquinho. A feira tem de tudo, viu? Tem que ter de tudo na feira. É. Quanto é o poiquinho, patrão? Tô pedindo 200 conto. 200 conto. A pedida, né? Uma porquinha, né? Bonita toda, ó. 200 conto a pedida. Mas chegando por aqui tem um chorinho, tem a conversa, não tem? Tem, tem que ter, se não tiver não vende, né? Aí, tá certo. Chegando com dinheiro, leva. Aí, tá certo. Isso, valeu, obrigado, viu? Na hora. Vamos ali em seu Romero, pessoal, ver o gado dele, né? Vamos ali nas galinhas também, você tá aqui, seu braço? À vontade. Obrigado, viu? Aqui tem um bocado de galinha aqui, ó. Um bocado de galinha por aqui tem. Ó, o menino aqui brincando. Eita, rapaz, olha que coisa bonita, ó. Que coisa bonita. Pra soltar no açude pelos fundos. Pra soltar no açude pelos fundos. E eu sou Leandro Manado, da Piaba. Olha, rapaz. Você comprou, foi? Comprou a como, cada um? A 5 reais cada um, o tanto de patinho, rapaz. Tem quantos aí, patrão? Tem
tem 20. Tem 20, olha, a 5 pontos. E esse maiorzinho foi 10, essa aqui, né, olha? Essa aí foi 10. É bonitinho demais, pessoal, ó. É bonitinho demais, 5 pontos. Sou Léo da Piaba de Poço Fundo. Léo da Piaba de Poço Fundo. Namorador e bonito. É não, meu. E mentiroso. É, é. Valeu, seu Léo. Obrigado, viu? Valeu. Esse patinho bonitinho, rapaz. Seu Vando da CETEC tá por aqui. Seu Vando é o organizador, né? O organizador, o proprietário aqui da feira. Que organizou essa feira, né? Esse tempo todo que ela tem por aqui. E vamos aqui. Olha o preço das galinhas aqui, pessoal. Olha o preço das galinhas aqui. Seu Vando tá por aqui. Fazendo um registro, marcando presença aqui na feira, né, seu Vando? Tudo, é isso aí, Bento Silva. Tudo bem, né, seu Vando? Tudo bom. Agradeço a você imensamente, meu amigo Bento Silva, por estar aqui prestigiando nosso evento, né, sempre registrando. Estou super feliz, Bento. Queria agradecer. É isso aí, Freio Gaspim de Baixo, é onde o homem do campo se encontra, todos os domingos, aqui, Gaspim de Baixo, zona rural de Santa Cruz do Capibari. Isso. Sempre que eu tiver tempo, seu Vando, eu vou. Agora eu estou morando aqui na Magana, e sempre que eu tiver tempo, eu vou estar marcando presença todo domingo. Saber que você está aqui na nossa comunidade também. É. Muito abraço, Bento, muito abraço aos internautas. Valeu, muito obrigado, seu Vando. Muito obrigado mesmo, viu? Seu Vando é o organizador aqui da feira, né? Ele é vereador aqui da cidade de Santa Cruz e está sempre lutando por melhoria aqui, de Cacimba de Baixo, de Porteira, lá onde eu estou, onde eu me localizei no sítio Magana. Está sempre lutando por coisa boa aqui para a comunidade da gente, né? E aqui tem uma carroça cheia de galinha, ó. E uma bacia cheia de ovo. Vamos saber o preço das galinhas aqui. Quanto é as galinhas? Galinha a 30. A 30 cada uma, né? A 30 cada uma. Aí tem um chorinho, né? Tem um chorinho, tem a conversa, né? Ó, o rapaz tá dizendo aqui que tem um chorinho, ó, tem a conversa. Vamos lá, vamos lá. Beleza, né, patrão? E o ovo? Ovo é 80, ovo de pato aí. Ovo de pato, 80 centavos a unidade. É, de pata. De pato, pato não bota ovo, né? É de pata, tá certo. E essas galinhas aqui? A 45, essas são grandes, né? É. Vai ali, ó. Essa é a franguinha 35. Franguinha 35. A 25 e o galo ali? O gigante é 80. 80 o gigante ali, pessoal. Pronto, tem que mostrar tudo que tem aqui na feira. Vamos lá? Sim. Valeu, obrigado, viu? Vamos lá em seu Romero, pessoal. No gado aqui de seu Romero. Ele tá com uma vaca, com alguns bezerrinhos aqui, né? Vamos tirar direto aqui. Depois a gente volta para mostrar o restante que tem aqui nessa feira aqui de Cacimba de Baixo, né, pessoal? Vamos lá. Olha aí, ele tá com essa. É, seu Romero, levanta aí a vaca aí. Quanto ela, seu Romero? 6.500. 22 litros de leite. Dessa. Eu tirei 15 litros agora aqui, todo mundo viu aqui. Tirou, mas rapaz, eu não tava aqui para registrar. Tirou 15 litros aqui. Tirei um bar daí, dei uma rima aí. Mas rapaz, eu cheguei aqui agora, perdi. Deu 15 litros de leite. 15 litros, frio, rapaz. Olha. Mas rapaz, eu não tava aqui para registrar. Mas tá bom. Se o senhor tá dizendo, eu acredito e todo mundo tá aí, né? Todo mundo tá aí, viu? 6.500, 22 litros, né? Ô, Júnior! 22 litros. Ô, Júnior! Ô, Júnior! Olha aí, pessoal, que vaca bonita. Ela tem quantas crias, seu Romero? A primeira cria. A primeira cria é uma novilha, pessoal. Primeira cria uma novilha, olha. 22 litros. Esse ano, né? 22 litros já na primeira cria, rapaz. Essa vai dar uma vaca. Que é novilha, né? Uma novilha de uma vaca com primeira cria é uma novilha. E qualquer coisa, pessoal, é só falar com o seu Romero aí, viu? O contato do seu Romero tá aí na tela, viu? A coisa é só falar com ele. Aí a vendida é garantida. A vendida é garantida, né, seu Romero? É, se não prestar, volta. É, tá certo. Só vendo o que tem. Seu Romero, tá certo. Seu Romero sempre tem animal assim, sempre tem na fazenda dele. Tem mais dois bezerros. Aqueles bezerros ali é seu, né? Aqueles três ali. Vamos lá ver quanto tá eles, pessoal. Vamos aqui, ó. Esses bezerrinhos aqui é dele também, ó. Olha. Importado. Esses estão bonitos mesmo, viu aí? Esses dois vermelhos é puro.
Esses dois vermelhos é puro. Olha, rapaz. Quanto? Os três é 8 mil. E os dois é. Se for para destacar, é mais caro. Pronto, os três é 8 mil, né? Pronto, os três é 8 mil. Aí se for para comprar só esses dois puros aqui, pessoal. Aí é outra coisa. Qualquer coisa, você entra em contato aí com o seu Romero, que ele desenrola o papo aí, ele desenrola a conversa, viu? Ai, bezerrinho bonito, aí, bonito mesmo, viu? E vamos lá, pessoal, vamos lá na. Vamos lá na. No meio da feira lá, né? Olhar o movimento. E olha aqui, pessoal, olha quem tá chegando, ó. O pessoal já tá tudo correndo, ó. A chuva tá chegando aqui na feira de Cacimba de Baixo. Eu também vou me parar, viu? Eu também vou me parar. É, consegui correr aqui para debaixo do telhado do restaurante aqui. Ó. Uma chuva, pessoal. Graças a Deus aí. Chuva na feira de animais. Vem para cima de baixo. Santa Cruz do Capibaribe, Pernambuco. Pessoal, tudo correndo aqui, ó. Para se parar. Graças a Deus, graças a Deus, meu Deus. Esperar um pouco, né? Ver se passa pra gente continuar o vídeo. Se não passar, pessoal, eu termino esse vídeo por aqui, ó. O pessoal aqui vendendo carne. Eu quero mesmo é que chova. Eu quero mesmo é que chova muito mesmo, viu? Forró ali ao vivo, aí. Eu quero é que chova mesmo, pessoal. Ó, o pessoal ali guardando as galinhas, tirando os animais lá. Eu quero é que chova mesmo. Olha aí, pessoal, alguns minutos aqui, olha. Alguns minutos aqui chovendo. Já Rodrigo tá olhando pro computador e tá fazendo. Passou aqui já, viu? Vamos terminar o vídeo aqui, né, pessoal? Deixa eu sair aqui e ver se tá chovendo ainda. Só chuviscando, mas dá pra passar, né? Vamos mostrar aqui a banca aqui, ó. Essa banca aqui vende carne de boi, carne de porco. Vende fruta, vende verdura. Tem a banquinha ali que vende aquelas plantinhas, né? Comentando, curtindo, compartilhando também aqui através da página. O pessoal ali vendendo coisinha de madeira, carrinho de madeira, carro de boi de madeira. Mas com a chuva aí, eu não sei onde guardar as mercadorias, né? Mas vamos ver aqui o preço da carne. Aí. Quanto tá o boi, patrão? 24, 24. E o porco? E o porco, patrão? 17. Bota aí, manhão. Pronto, isso. Valeu, valeu. Obrigado, viu? Valeu. Olha aqui, vende fruta, vende verdura. Vende fruta, vende verdura. Vende de tudo, pô. Tem um rapaz ali que vende as plantinhas ali, né, ó. Porque tá pingando ainda, pessoal. Tá meio querendo chover ainda. Aí eu tô debaixo aqui das barracas. Tem um pessoal que vende ali as plantas. Ô, Jacques. Olha aí. Ali pra frente tem os restaurantes, né? As barracas de comida. O pessoal tá voltando aqui pro meio. Esse pátio aqui fica cheio, fica lotado, né? Graças a Deus, chovendo, pessoal. Graças a Deus, chovendo. E aqui, na cobertura aqui, é onde fica o pessoal dançando, né? Também, Josemilda Almeida. Forte abraço, Josemilda Almeida. Desse lado aqui também tem barraca aqui no restaurante, olha também. E aqui o programa Capoeira Nordestina. Forte abraço, Rafael. Ele está em São Paulo, capital, viu? São Paulo, né? No bairro do Jaçanã. Olha, a Carmen Lúcia está onde já, Rodrigo? A Carmen Lúcia está nos acompanhando aqui, deixa eu ver, assistindo da Espanha. Está dentro do jogo lá. Está assistindo aqui pelo Facebook. Ela disse assistindo.
A Prisma Poços é uma empresa de perfuração de poços artesianos e também de marcação de poços, com um aparelho de geofísica que faz uma espécie de raio-x do seu terreno. Perfura até 150 metros e deixa o poço pronto para ser usado. A Prisma Poços fica em Campina Grande, mas atende Paraíba, Rio Grande do Norte e Pernambuco. Mais informações, orçamento, ligue ou chame no WhatsApp